quinto raio solar. Chama verde. Mestre Larion. Arcanjo Rafael e Mãe Maria. Chakra do terceiro olho. Pode servir para dar expressão à visão divina. Desenvolvimento. Na verdade, cura, consagração, dedicação, concentração, visão interna, ciência e música. Dia da semana mais intensificado. Quarta-feira. Querido irmão, querida irmã, procure agora se envolver numa belíssima bola verde. E repitam comigo. Eu sou, eu sou, eu sou. O quinto raio verde solar da consagração à luz e da verdade cósmica em ação. Carregando-me, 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 com o poder de curar minha alta gerada ilusão de separação. Amados arcanjos Rafael e Mãe Maria e anjos da quinta esfera, preenchei-me com vossas chamas cósmicas da consagração, da cura e da verdade. Invocação. Poderosa presença divina eu sou, fonte de tudo que existe, onipresente em todo tempo e espaço, e nos corações de todos os humanos. Nós vos amamos e adoramos. Nós vos reconhecemos como todo, o único doador de nossa vida, inteligência e substância. Selai-nos na força da vitoriosa conclusão, e banhai-nos em vossa luz e amor. Manifestai-vos em todas as horas, para que possamos ser vós próprio em ação. Protegei e guardai-nos, conduzi e guiai-nos, e dai-nos a iluminação que nos libertará. Bem-amadas legiões de luz, mestres ascensionados, seres cósmicos, sete Elohim, sete arcanjos, sete Chohans, especialmente vós, bem-amado mestre ascensionado Hilarion, arcanjo Rafael e Mãe Maria, Elohim Vista e Cristal, e todos os que servem no quinto raio, recebei o amor de nossos corações e carregai-nos com a vossa verdade e com a poderosa chama da concentração, mantendo-a para sempre. Nós vos agradecemos. Obrigado. Declaração de dedicação e consagração. Ó vós, poderosa e suprema fonte de toda a vida, eu sou. À medida que penetro profundamente na equilibrada chama do amor, sabedoria e poder de vossa presença em meu coração, conscientemente vos aceito como criador e doador de todas as coisas, e que vós sois em toda a vida, porque o eu sou é a luz do mundo. Eu renuncio agora, em vosso nome e em nome do amado Gautama, a todo o poder que dei ao ser externo, a todo o poder que dei a outros, a todo o poder que dei às sombras criadas por mim. Eu dedico e consagro minha mente e meus sentimentos para reafirmar a cada momento que, enquanto sinto, penso, recordo, falo e me movo, a presença de Deus em mim está ampliando os limites do reino de Deus. Eu sou um portador da luz. Eu sou a luz do mundo. Eu sou a presença mestra, crescendo até sua plena estatura, envolta na imortal e vitoriosa chama trina de Deus, através do poder da toda poderosa presença, eu sou. Eu falei, decretei e comandei com autoridade porque eu sou, esse eu sou dentro dessas invocações. Eu sou, esse eu sou dentro destas afirmações. Eu sou, esse eu sou dentro deste poder cósmico, suprindo-os, sustentando-os e completando-os a cada hora. No mais sagrado nome de Deus, eu sou. A amada Mãe Maria e aos anjos de cura. Através da presença crística solar ancorada em nossos corações, saudamos e invocamos a vós, amada Mãe Maria, e vossos anjos de cura por todo o infinito. Que o nosso amor vos envolva em profunda gratidão, por vosso amoroso serviço a nós e a toda a vida que evolui neste planeta. Ensinai-nos a sustentar a imagem divina do conceito imaculado para nós próprios e para toda a humanidade. Amados anjos, dai-nos vossos sentimentos angélicos para que possamos servir ombro a ombro convosco. Transpassai-nos com vossos poderes de cura, restaurando continuamente nossos veículos em evolução até que eles manifestem saúde, sanidade, vitalidade, harmonia, equilíbrio e perfeição. Ó amada Mãe Maria, enviai vossos magníficos anjos de cura a todos os lares, hospitais, maternidades, clínicas, instituições para doentes mentais e reabilitação de drogas, nas ruas e para todos os doentes em geral. Com gratidão, profunda gratidão, aceitamos este decreto realizado e precipitado pelas legiões angélicas de nossa amada Mãe Maria. E assim é. Amado, eu sou. Obrigado, Mãe. Aos seres do raio da cura. Em nome da presença divina eu sou, apelamos a vós, bem-amado Mestre Larion, e a todos os seres do raio da cura. Dirigi as vossas energias curadoras, através de nossos pensamentos e sentimentos, através de cada célula do nosso corpo físico, para que possamos ser perfeitamente saudáveis, tornando-nos instrumentos adequados ao serviço prestado à Legião Ascensionada. Aquilo que pedimos para nós, também pedimos para os nossos entes queridos, principalmente, neste momento, meu querido e querida irmã e irmão, traga a vossa tela mental, os vossos familiares, para que possam sentir a bênção do Mestre Larion. E Mestre Larion, enviai a vossa Legião Angélica da Cura, também aos hospitais e sanatórios, e a todo ser sofredor sobre a Terra. Do fundo do nosso coração, nós profundamente vos agradecemos. Que assim seja. Meditação para as curas. Em meu coração, expande-se agora a chama trina Eu Sou. Ela preenche, bem como meu cérebro e minhas mãos, com sua essência de cura. Sua alegre radiação ocupa agora cada parte de meu ser com a substância do coração divino. Permaneço em completo silêncio e espreito meu ser interno. Desejo observar os raios do Mestre
e sentir como se efetua a minha cura. Imploro perdão pelos erros cometidos por mim. E vivo sempre na luz e canto o hino da vitória.